Vasco Catarinense no Orlando Scarpelli, 15 mil pessoas para assistir Figueirense e Avaí. O Figueirense vinha como favorito, afinal estava ali 6 partidas sem perder. E do lado do Avaí vinha de 3 partidas sem ganhar, e com a média de tomar pelo menos 2 gols até aqui. Jogão, o Avaí saiu na frente com ele, Gabriel Póveda, quem não lembra, né? Artilheiro da Série B em 2022. Depois o Figueira foi lá e empatou o jogo. Com Alisson Santos, o jogo estava 1-1. Aí ele, que estava numa tarde inspirada, Gabriel Póveda, relembrando os velhos tempos em que ele decidia. Mais uma vez ele volta a decidir, agora em 2024, no Campeonato Catarinense. Gabriel Póveda marca o segundo gol para o time do Avaí. Avaí 2, Figueirense 1. O Avaí agora é o segundo colocado do Campeonato Catarinense. E eu avisei, se parar de tomar os gols, é um baita time do meio-campo para frente. Barroca, tá facinho resolver esse time, é só resolver a zaga de vocês. O time do Avaí é um timaço. E eu me chamo Fernando Bastos e aqui eu falo sobre os times da Série B do futebol brasileiro. Não deixem de curtir e nem compartilhar o nosso conteúdo. Tamo junto e até o próximo vídeo.